Eu segurando já. Ai. Dona Irene, aonde fica a linha do Equador? A linha do Equador? Oxe, tem isso nas bodegas. Supermercado. E pra que serve a linha do Equador? Pra botar numa agulha. Serve pra costurar surrão, boca de sapo. Tudo? Sapo? Sim. Bota o seu nome dentro da boca do sapo pra acabar com o churro. Você morre seco. Eu fiz já. Agora? Arana. Oi, Dona Irene. Nós temos uma pergunta pra você. Dona Irene, diga uma parte do corpo humano que começa com a letra Z. Homem, vocês querem que eu diga quanto? Tem as ureias, tem as unhas, tem os umbigos, tem os olhos, os ouvidos. As ventas, suas ventas. Olá, Dona Irene. Me diga uma coisa. Quem nasce no Alasca é? Lascado. Tá lascado de frio. Ei, falar em lascado de frio, eu fui pro sertão essa semana. Lá tá fazendo frio. Aí a minha irmã disse, menino, hoje tá fazendo frio de lascar. Será que ele vem do Alasca? Foi pronto. É o frio do alascado. Dona Irene, o que é La Plata? La Plata? La Plata. Frica no cloth de cebolinha. Ei, mas é bom, viu, a turma da Mônica. Eu assisto com cacá. Tem um clothzinho cheio de plata. Compre já o DVD da Velhinha Esquecidinha. Fui no mercado comprar café. A formiguinha subiu no meu pé. Eu sacudi, sacudi, sacudi. Mas a formiguinha não parava de subir. Fui no mercado comprar mamão. A formiguinha subiu na minha mão. Eu sacudi, sacudi, sacudi. Mas a formiguinha não parava de subir. Eu fui no mercado comprar... Não me lembro mais o que é. É um bocado de coisa. Me esqueci de comprar o resto. DVD Velhinha Esquecidinha, Amnesia Records. Dona Irene, a minha pergunta para você hoje é o que significa radiante? Eu e Keké ia pro mercado, ele não sabia onde era, nunca fez uma feira. Quando chegou a primeira esquina, deva aqui, é não, Keké, mais na frente, deva aqui, aí não, deva aqui, radiante, quando for hora eu lhe digo. Fica querendo drobar, vai em frente, radiante aí. Nojento! Gostaria de saber o que é fosco. Fosco? Deve ser o tio do fusco. Corte. Dona Irene, o que significa algo aprazível? Eu compro as coisas e não pago na hora. Aprazível. Tá aí, aprazível. Se for ver, viu, pensa do apraviso. Granda. Quer falar nisso, nesse aprazível? Onde é que eu vejo o meu nome no SPC, hein? Porque já tá com 4 anos. Diz que uns 5 anos a gente sai, eu pego aprazível de novo. Agora não tem como mesmo me condenar, porque eu sou aposentada. Corte. Ô, Dona Irene, o que é pivô? Pivô? Pivô, eu ia andando com meu avô. No meio da rua, a mulher caiu. De pivô, a mulher caiu. A pobre arranhou o joelho, arrancou a cabeça do dedo. É porque da mãe, né? Deixa a mãe. Por que a senhora não faz do outro jeito? Não, que o povo vai entender errado. Vai que vai ter um mudo assistindo e eu fazendo isso, ele vai entender errado. Então eu vou fazer o xamboco, deixa a mãe. Deve ter doído muito, viu? Mas foi engraçada a queda. A mãe se estabacou no chão. Corte. Vocês já viram um casal de mudo namorando? Não, como é? Não, também não. Tá. E aí, Dona Irene, eu tenho uma pergunta pra você. O que é hidrografia?
Beijo. E drogafia? Vai ser futuro, quer dizer. Porque ela não se contenta de ser drogada só, aí drogafia. Pelo bem que você quer, sua mãe não bota isso no ar, não.